Ah, não, vou começar fazendo uma dobrinha aqui, uma técnicazinha ali, outra coisinha colar. Não, você vai usar isso aqui. Como é que você começa na organização? Uma dica que eu quero dar que serve assim para qualquer um, para quem está começando e também para quem já está organizado, siga fazendo isso pelo resto da sua vida, porque vai ajudar a manter essa organização. A partir de agora, você vai instalar um chip na sua cabeça, que é o seguinte: as coisas têm casinhas. Já falei isso para vocês várias vezes, né? Elas têm endereços e é muito comum que a gente chegue às vezes numa parte da nossa casa, num quarto, numa sala, numa cozinha, e a gente olhe para algum objeto e fala assim: esse objeto não pertence a esse lugar. Então você tá de repente no seu quarto. Você olha uma caneca de café, você fala: essa caneca não pertence a esse quarto. Como se você chegasse na cozinha e encontrasse um travesseiro. Não pertence àquele lugar. A partir de agora, você vai, tipo, colocar um óculos em você, que é o seguinte: seus óculos vão enxergar tudo que não faz parte daquele cômodo. Toda vez que você for sair de um cômodo, então assim, você vai sair do seu quarto, você vai sair do seu escritório, você vai sair da sua sala. Tá saindo? Você vai dar uma olhadinha assim, ó, 180 graus. O que que não faz parte desse lugar? O que que eu posso levar daqui que não faz parte desse lugar? Você tá no seu quarto e você tá saindo do quarto. Você vai dar uma rápida olhada. Você vai falar assim: opa, tem um copo aqui de água que não faz parte desse quarto. Deixa eu levar. Você já vai levar. Você vai começar a se acostumar. Isso é um treino, tá, gente? É lógico que, né, na primeira vez você vai esquecer. Na segunda vez você vai levar uma coisa só, mas tinham três, sabe? E aos poucos você vai acostumando. E vai conversando também com as pessoas que moram com você para que vocês comecem a fazer isso, sabe? Tipo, ó, toda vez que sair de um cômodo, tem que sair com alguma coisa embaixo do braço que não pertence àquele ambiente. Então, você vai chegar: ah, esse copo não pertence, vou levar. Ah, esse controle também não é daqui, ele é da sala, então eu vou levar. Pronto, ó, já saí com duas coisas que estariam acumulando dentro daquele quarto e que não fazem parte daquele quarto. Então elas não têm que estar ali. Eu já levo e já devolvo pro lugar, entende? Então, assim, isso aos pouquinhos, isso vai virando um hábito, isso vai virando, seu olho vai ficar treinado. Hoje, aqui em casa, por exemplo, é muito comum a gente já tá saindo de um lugar, a gente já olha e fala: ih, gente, isso aqui não é daqui não, calma aí. E eu levo, sabe? Ih, gente, isso aqui não é daqui não, né? Então você começa a absorver isso vai virando um hábito mesmo. Tá? Então, assim, coloque na sua cabeça que a partir de hoje, né, você sai dos cômodos sempre olhando o que que não faz parte dali. Quem é que não faz parte desse cômodo? Vem comigo, entendeu? Então você bota debaixo do braço e leva, né? E aos pouquinhos você vai ficando com seu olhar mais treinado, mais apurado, né, para olhar e falar: meu Deus, tem cinco coisas aqui que não são daqui, né? E você pega rapidinho e leva. É uma coisa fácil que a gente coloca como hábito rapidamente na nossa vida, né? E que no mínimo, não vai deixar a bagunça se espalhar. Não vai deixar, se você já organizou alguns cantinhos da sua casa, não vai deixar que a bagunça volte. Se você não souber por onde organizar, se você não souber por onde começar, você já viu milhões de vídeos, já viu várias coisas, já tentou outras e não deu muito certo. Comece por essa dica. Comece implementando este novo hábito na sua vida.